mais alguns instantes, aproveite para entregar embalagens e copos que ficaram no chão. Por favor, apivele o cinto de segurança. Coloque a poltrona na posição vertical. Feche e trave a mesinha à sua frente. E lembre-se de continuar se protegendo. Lave sempre as mãos com água e sabão. Locais de saúde. Para o pouso, reduziremos as duas.